Fala galera, de volta no canal, minha voz tá meio zoada ainda. Bom, eu tava gravando o último episódio, eu fiz os dois primeiros mapas do episódio 10, que é quando a C4 começa a recuperar suas memórias. E basicamente o que aconteceu foi que deu um pico de luz aqui em casa e eu perdi, né, a gravação. Ela corrompeu, porém. Os mapas são bem simples, tá? Mas a história que se perdeu mesmo. E eu vou tentar passar rapidamente aqui o que aconteceu. A gente tá indo no caminho das almas, né? Pra Celeste, que foi bloqueado pelo Shogunato. E aí, a gente descobre que a C4 é um anjo de Celeste, né? Como a gente já suspeitava. E a gente salva uma amiga dela que se chama Nitra. E aí essa Nitra, ela começa a contar a história da C4. Mas a C4 ela era um anjo meio recluso, né? Meio antissocial. Porque ela era meio, entre aspas, estranha, né? Tipo, as pessoas achavam ela estranha por ela conseguir ver as almas das pessoas e por ela gostar muito de armas, né? E aí basicamente ela foi até Hinamoto porque a Arcanja. Arcanjo. Acho que não tem gênero, o arcanjo, né? Ele. Ela. Não sei, mano. Deu essa missão de investigar, né? Hinamoto pra Nitra, que é essa amiga dela, e a C4. Então, essas duas primeiras aqui eu já fiz o mapa. São mapas bem simples, tá? A gente vai fazer eles aqui de novo, só que não vai ter história. Esse mapa aqui ele deu uma mudada, tá? Ele não tem esse geopano quando você jogar a primeira vez. E ele vai ter esses dois tesouros aqui. São exatamente os mesmos inimigos. A diferença é que aqui no meio tá a Nitra, uma personagem que você tem que defender. E ela é bem ruinzinha, coitada. Mas não é impossível, tá? De fazer o mapa não, qualquer coisa você leva o Fuji até lá e faz ele agarrar a. Faz ele pegar a Nitra e ficar com ela pra ela não apanhar. Tá? Não tenho medo de fazer isso. Tipo, põe ela ali em cima do. Põe da. Esses caras tão. Pô, tem várias coisas mudadas aqui, não tô gostando disso não. Foi mal pela voz, é que tá difícil aqui. Se eu consigo pegar, acho que eu não vou. Não. Tá, então mudança de plano. Lembrando que os mapas mudam um pouco, sim, tá? Mas é bem, bem pouco. E a gente vai continuar com a estratégia de deixar o Sui sem perto porque ele garante crítico. Get 9k de dano. Maravilhoso. E agora sem a Nitra aqui para atrapalhar, eu consigo usar todo mundo, né? Então é bem melhor. Ih, eu liberei coisa nova com ele aqui, eu não tinha me ligado. Gente, minha voz tá muito ruim, muito ruim. Peço perdão aí pela gravação. A live hoje vai ser bizarra com essa voz também, né? Que é a única que eu tenho. Então eu já peço perdão a todos aí. Sinto muito. O negócio aqui tá difícil. Vamos ver se ele ainda mata. Mata na hora. Show. Thank you.
is my brother. Aquele cara que tava ali morreu ou morreu? Vou mandar o suicídio aqui pra cima. Cara, não tô gripado. E o real, não sei que cacete se a minha voz tá tão ruim assim. Eu literalmente acordei com ela muito ruim, muito ruim. E ainda não consegui descobrir o motivo. O bicho quebrou o jogo quando eu sozinho, mano. Together with my brother. Ah, cara, acho que ela mata aqui já. Então esse é o mapa, tá? Ele é bem simples, bem tranquilinho. Não tem nenhuma gimmick, não tem nada. É só proteger a Nitra quando ela estiver aqui. E que você vai ter sucesso. Então, se você não tiver um personagem bem upado no nível 70, vai fazer o item world. Depois você volta aqui pra você não passar sufoco. E aí você faz, pega o Fuji, né? O teu personagem Arrigan. Personagem que aguenta bastante porrada. E levanta a Nitra no teu primeiro turno. Você corre lá, levanta ela. E deixa ela lá boiando, né? Tipo, enquanto você limpa o mapa. Esse outro mapa aqui é um pouco mais simples. Aqui é um no range que eu mandei o Fuji da primeira vez. E aqui eu fui matando todo mundo porque o wind resist é baixa. Então o Yasuo deu uma brilhada aqui nesse mapa, né? Só que eu acho que ele não consegue acertar o wind nos dois aqui, porque eu não upei o wind, eu dei mole. Então vocês upem o wind pra vocês terem uma área de efeito maior. Peço perdão aí de novo pela minha voz, que porra que seu está nervoso o bagulho aqui. Vamos colocar ela aqui, já mandando uma restrain dela. Eu tô usando o Suicen, mas como suporte, né, realmente, pra galera dar crítico. Porra, queria ficar adjacente a ele. Tá, então volta você. O ataque normal da Sifor tá dando dano de vento. Parecendo fumante, mano. Nunca botei um cigarro na boca e tô falando igual fumante. Todo mundo vivo ainda. Aqui ficou uma concentração, né, de... Eu vou usar esse momento que ficou aqui propício. Lembrando que o Impale Drop dá dano de vento também, ó. Elemento Wind, então pra esse mapa vai ser muito bom. Esse Fuji aqui já andou já. Poxa, as minas desceram da outra vez, eu não tinha descido não. Bom, o Fuji vai quebrar os baús aí então, né? Paciência.
Acho que eu não consigo acertar essa mina aqui. Como assim? Atrás da Regan não. Fazendo, vou botar a Regan aqui. Esse personagem aqui, a Maiko, ela é bem perigosa porque ela dá muito status. E acho que ela consegue fazer um personagem atacar duas vezes, né? Ter outra ação no turno. Então ela é bem, bem perigosa. Fica ligado com ela ali, não dá mole não. Cara, que eu consigo dar um star nesse cara aqui. Vou fazer isso. Deixa eu acertar um, porque aqui é no range. Ah, no range. Olha como isso atrapalha, velho. Porra. Pior que eu acho que eu vou limpar o mapa agora, né? Acontece. Paciência. Não dá pra zumbificar, né? Então... Ela também nem apanhou, né, velho? Ninguém apanhou. Ele tem Helmut também. Ah. Paciência, vamos que vamos. É, meus amigos, acho que essa voz aqui, essa tosse é um prenúncio de doenças. Enfim. Deixa eu dar uma olhada aqui no research. Please come again. It's a random dungeon fungin. Mage Innocence. Deixa eu ver se aquela espada que eu peguei aqui agora é melhor do que a que eu tô usando. Não. Não é. Bom, então agora vamos fazer mais um mapa da história. Hoje o céu tá limpo, né? Sem chuva. Parece que Nitro vai continuar sua história depois de um breve. Parece que Nitra vai continuar a história dela depois de uma breve pausa. Os reforços de Celestia não parecem estar chegando tão cedo. Ela tá esperando, a Nitra tá esperando reforços para fazer uma investigação em larga escala, né, para poder encontrar a causa do bloqueio das almas. Então eu estava pensando, você está bem, se for? O que você quer dizer com isso? Eu sei que é meio inesperado confrontar o passado que você esqueceu, então... Eu pensei que você sentisse do mesmo jeito que eu. Viver na ignorância, né? Tipo, é doce, é preferível do que aprender as verdadeiras dores, né? Tipo, as verdades que doem. Xixi. Xixi, eu não moto pé muito foda. Você é uma alma tão gentil, Suicen. Eu tô bem, obrigado. Eu não sei nada sobre esse C4 que eu era antes, mas eu tenho amigos agora. Isso é o suficiente pra me ajudar a aceitar qualquer verdade que eu possa aprender. Imagino que você seja... Eu suponho que você realmente é mais forte do que eu, C4. Vamos ouvir o resto.
Essa é a Nitra. Óbvio. Onde foi que eu parei, né? Ah, sim. Ah, ela ia contar por que a Sifor perdeu a memória. Eu estava... eu ia revelar a verdade o que aconteceu antes que a Si, ela chama Sifor de Si, caiu. A justiça chegou. Nós encontramos vocês. Nós sabemos que vocês são os mestres por trás de tudo isso. Sugar e Spice? Nós somos os mestres do quê? Nós pegamos você no ato agora, Miau. Não faça uma cena, por favor. Só nos siga para os pelourinhos. Pelourinho é aquilo que... Gallow, né? Eu acho que é o pelourinho, tô assumindo. Mas é aquele bagulho que o cara ficava com a cabeça e os dois braços presos na Idade Média, tá ligado? Não só na Idade Média, né? Durou um bom tempo aí. Pego no ato, Gallows? Pelourinhos? Eu achei que nós já tínhamos limpado nosso nome no mundo da revenda. É triste ser traído por alguém que a gente confiava. A justiça ultrapassa a tristeza e nos faz mais fortes. Justiça. Ah, meu Deus, vai você de novo com essa merda. Se você vai atacar a gente, só não mostra piedade quando... Aliás, se você vai atacar a gente, eu não vou mostrar piedade quando te cortar. Por favor, espera, isso é só um... Cara, perdi que já tá de saco cheio já. Olha a cara dele. Porra, toda hora isso. Eu tenho certeza que isso é um... Mal entendido. Misunderstood. Se você nos deixar explicar, tudo vai ficar claro. Não tem por que ficar... argumentando com isso. Nós vamos matar você realmente, de verdade, agora, Miau. É isso? Esse é o mapa? None aqui. No entry. Pô, gente, vocês vão me perdoar, mas vocês vão apanhar feio pra cacete. Tipo assim. Não vai ser pouco não, tá ligado? Vai ser feio pra cacete. Let's make some money. Fugitor era melhor antigamente, hein? Caraca. Também essa, olha, 2.300 com uma arma equipada. Essa mulher é um monstro, né, cara? Puta que pariu. O Caos Suicídio. Ele já leva duas, já. A gente usa um Muntos aqui pra tirar o mago da frente e pronto. Ô louco! Peraí, censura isso aí, pelo amor de Deus. Porra, empurrou pra cacete o cara, mano. Não posso ficar cantando, mas acho que isso.
É, Flagship Repair, isso. Sem especial, dane-se. Pô, vocês ficaram bem arrumadinhos pra apanhar, né? Que alegria. Essa mulher tá... Pô, ela tem resistência a tudo. Tá. Pô, precisa fazer geochain. Ah, meu Deus do céu. Que eu não vou ter como fazer esse negócio agora. Tá, volta, fuge. Desce você. Joga pra... Não, não joga ainda não. Tem que tirar o cara daqui. Mesmo que vocês morram ainda no cumprimento do dever, paciência. Tá, então vamos lá. Ué, por que não pode jogar pra cá agora? Que tá no entre nessa porra. Ué, mano. Então não posso jogar o Geopan. Tá. Joga aqui então, pronto. Caraca, a mulher não bateu não. Esperar aqui. Show, agora sim. Resolvido. Serial Killer no nome da lança. Suor de sapo. Não importa quantas vezes a gente bate em você, vocês voltam com zumbis, mano. Só desiste. Você realmente não entende? Você não sabe quem se juntou a você? Hã?
Aquela mulher ali, Nitra, ela bloqueou o caminho para as almas. Ela traiu Celeste. Aquela é Nitra, a magistrada das almas, do Guardião das Almas. Caraca. Hã? Nitra, um anjo, um magistrado? Nitra, o que eles estão falando? Chega de diversão em jogos. Especialmente quando meus reforços estão aqui. É o quê? Esses reforços não são anjos celestes, eles são xirofunes? Incerto. Como eu disse, é minha verdadeira identidade. Quer dizer, como eles disseram, né? Minha verdadeira identidade é Nitra, a magistrada das almas, da guardiã das almas. Eu capturo as almas indo para a Celeste e mando elas para o Shogunato, para que eles possam fazer mais tesouros infernais. Você tá mentindo, não tá? Você não disse que você é a melhor amiga da Sifo? Por isso que nós pedimos para você ter cuidado com Nitra. É, não, você não falou não, Miau. Bom, não disse não? É extremamente terrível ter alguém que tá transbordando entusiasmo do seu lado quando eles são basicamente inúteis. Que isso, que filha da puta, mané? Eu tive tanto problema em apagar as suas memórias e ficar espionando você pro meu pequeno ato. Parece que foi tudo em vão. Que? Você apagou minha memória, Nitra? Por que você faria isso? Não éramos melhores amigos? É, nós éramos, até você ficar chateada pelos tesouros infernais que a gente fez. Que estavam sendo feitos, né? Alguma coisa sobre blasfêmia contra as almas. Mas você não vê? Almas de demônios são o que fazem as armas fortes e bonitas. É incrível. O meu coração treme só de pensar. Você está certa, é impressionante. Mas como uma otaku de arma, eu acho incrível, mas... Aliás, como um otaku de arma, eu acho incrível. Mas eu não posso deixar almas se tornarem material para armas. Nós realmente não estamos na mesma página. Eu acho os tesouros infernais muito mais fascinantes do que tanto você e Celeste. Eu não entendo também. Por que você iria trair Celeste e machucar sua melhor amiga? Qual, seu objetivo é tão importante? É simples, Suisen. Eu quero me transformar em um tesouro infernal assim como você. Caralho, que animal, mano. Porra. Ah. Bom, então esse vídeo aqui sim vai para o nosso canal. Tá, e aí? Acho que a galera vai estar seguindo a passos muito, muito pequenininhos. E aí eu vou upar ele com calma e tal. Dessa vez vai dar tudo certo. Bom, galera, valeu. Até o próximo.